E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do Tony Games, aqui é o Hidden, com mais uma partida aí de Overwatch, aquela gameplayzinha aí diária, né? Eu sei que vocês curtem bastante. E faz tempo que eu não jogo de Lúcio, galera. Pois é, depois que ele deu uma leve caída aí do meta do Overwatch, né? Do competitivo. Nossa, dois Genges. Essas coisas deixam a gente tão triste. Eu acabei praticamente jogando mais com Zenyatta, né? Zenyatta tá bem bacana, tá forte. Os debuffs e aquelas bolinhas que aumentaram o dano dela. Então, a gente acaba no. Como eu jogava no competitivo com o time da Dead Zone, então a gente acabava ficando sempre treinando os heróis que estavam no meta, né? E, bom, vamos lá, temos dois Genji, uma Ana, uma Kree e D.Va como tanque. Partiu então lá. Vamos seguir eles aqui para não perder o embalo. Caraca, faz tempo que eu não jogo de Lúcio, hein? Faz tempo. Vamos mudar aqui. Eles vão vir por fundo. Olha lá. Galera. Opa, torre inimiga ali na frente. Ouviu isso? Sai pra lá. Boa. Destruindo a torre. Temos um Winston lá no time inimigo. Vamos ver se eu jogo alguém aqui pra fora. Deixa eu quebrar isso aqui. Pronto. Vamos passar aqui. Vamos lá. Nossa. Cadê a galera? Galera, pelo amor de Deus. Fica no ponto. Vem, parece. Eita, Genji. Ai, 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 ai. Falhou, falhou. Ah, não acredito. Pô, só vi aí, ô McCree. Um abraço. Depois você manda um abraço pra nós, hein? Tô com a ult. Nossa, Ana. Show que você fez. Show mesmo. Muito bom. Vamos lá, cura a galera, cura a galera. Fica esperto com as laterais aqui. Ult é nossa. Ela só ficou assistindo. Pô, da hora, hein? Da hora. Tamo comandando, tamo comandando. Opa. Vamos lá. Ai, meu Deus, galera do céu. Quer fazer base rape, serião. Aí eles vão lá pegar, quer ver? Beleza, ninguém veio. Ok. Ai! Mataram? Não mataram. Tocaram ele daqui, né, na verdade. Ai, caraca. Tchau, Zarya. Ult. Ai, meu Deus. Corre, corre. Ai, caraca. Não, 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 não. É, eu tô esperto que você ia me jogar pra fora. Eita, ferrou. Vai vir, vai vir. Sai de perto. Cura, cura. Dá o cooldown logo. Caraca, 5 segundos. Perfeito. Ótimo time. Muito bom, muito bom. É, garoto. Jogamos as areias pra fora da arena. Esse mapa é uma delícia fazer isso, sério. Adoro fazer isso nesse mapa. Você viu que o Lúcio veio loucão pra fazer isso comigo, né? Vamos lá, será que eu consigo? Ah. Quase! Caraca! Estou ouvindo. Fiquem juntos e completaremos a missão. Valeu, McCree. Eu te salvei e você me fez isso. Tudo bem. Tá bom. Eu te perdoo. Se a gente ganhar. 5, 4, bora lá. 3, 2, 1. Quem saiu? Saiu de lá. Esse cara é tão brabo. Eles vão direto, eu não vou. Vou vir pelo fundo. Inimigo avistado. Inimigo avistado. Inimigo avistado. Caraca.
Cara, eu vou fazer uma arte aqui. Ah, não. Não, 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 não. Cura, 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 cura. Tem alguém na back? Não? Muito obrigado. O objetivo está ativo. Quebra. É nosso. Impulso de velocidade. Solta o som. Esperto, fica esperto, fica esperto. Torre inimiga destruída. Estimulante injetado. Boa, boa, boa. Vai lá, Diva, vai lá, Diva. Ah, eu pensei que ele ia correr. Beleza, beleza. Divinha, divinha. Já foi toporada. Ok. Nossa, tá suave isso aqui. Suave, suave. Ó, daqui dá pra dar uns teco lá dentro. Vamos lá. Eu queria fazer uma arte, mas não vai dar, o time tá muito forte, galera. O time tá entrosadaço. Ó, é base rape, mano. Morri pra ult do tiro do Hanzo. É, foi o Hanzo mesmo. É isso que dá fazer base rape. Nossa, que bonito. Caraca. Vamos lá, habilidade suprema tá no esquema. Lá, tá vendo? Base rape, o que acontece? Uou! Só vai. Só vai. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Ah, vem em mim. Não. Cadê aí, meu? Esconde, esconde. Boa. Partiu, partiu, Ana. Bora. Cuidado com a osteoporose. Bora, Ana, cadê você? Minha mãe do céu. Nossa, ult com tudo assim? Aí não dá. Lá, Jess. Caraca, tá demorando. Vou mandar junto, galera. Vou mandar junto. Nossa, ô Jess. Pô, não é assim. Nossa! Au! Caraca! Pelo amor de Deus, time! Como assim? Vamos perder esse ponto com 99%? Faz isso não! Foram brincar de base rape? Ó. Mexeram no ego dos caras. Aê! Boa! E viramos! Ai! Não. Macri, o Macri. Como é que eu te. Aí, tá perdoado, Macri, tá perdoado. Vai, vai. 99. 100, maravilha. Primeira vitória do dia, hein? Aí sim. Muito chique. Jogada da partida. Noxtits. Time do Langer. Depois eu falo com o Langer. Depois eu falo com ele. Datiana, bruh. Não, a Ana jogou bem. Jogou bem pra caramba. Nossa, Genji. Que isso? Que nervosismo é esse? 5.489 de cura, maravilha. Vamos ver. Ó, 11 assistências defensivas. É, mandou bem, mandou bem. Vou dar uma volta nela. Não fui eu que votei em mim. 10 eliminações. É, o negócio é curar, né? Cura em área. Tamo pra segunda partida, galera. Vamos lá. Beleza, então, estamos aqui em Indústrias Volskaya. Vamos defender o mapa. Não é o mesmo time, né? Teve aquela alteração. O Ignite ali era uma Creed da outra partida. Ok.
que estava no nosso time, agora estou no outro time. Roadhog, Zarya, Hanzo. O Hanzo jogou bem, né? Tava... Aquele mapa não é tão favorecido pra Hanzo. Ele tava mandando bem até. Fora, meu povo! Essa é nossa. E tô aí de Lúcio. Eu tinha que ter trazido os meus Paranauê. Dava pra fazer um som aqui. Paranauê. Quem que é o... McCree. Ok. Vamos ver o que esses malucos vão fazer aqui. Duro, a gente tem que ir no meio que no embalo dos caras, né? Senão eu não curo ninguém. Os adversários atacaram. Já vão tudo lá na tudo lá na louca. Bom, pra dar aquele pokezinho ali, né? Inicial, tá válido, tá válido. Aí sim, hein? É um trio elétrico? 5, 4, 3, 2. Vamos lá, time. Passando pra cura. Vamos ficar de olho, vamos ficar de olho. Pela pátria mãe. Nossa, mas já assim. Atrás, galera, atrás, galera. Ô, McCree! Menino lindo, hein? Caramba! Gente, cuidado, cuidado. Não abusa, gente. Não abusa, tá vendo? Não abusa. Ó, tem Ana lá. Toma cuidado com a Ana, que o tirinho dela de... O tirinho dela boy, cara. Au! Caramba, eu vi essa bolinha vindo em mim, hein? Caramba, Hanzo. Rapaz, tá dando até gosto de ver isso, hein? Olha lá, McCree. Olha lá, Genji. Cuidado, hein? Vou dar aqui o burst de cura. Nossa, devolveu tudo. O Genji devolveu tudo. Opa, essa é a minha batida. Vai voltar. Falei. Desculpinha. Vou dar uma puxada aqui. Nossa. Não adiantou muita coisa não essa ult, hein? Ult na Zarya? Eu tô realmente segurando a ult. Pra um possível engage dos caras. Não. Até que eu consigo razoavelmente bem subir a ultimate do Lúcio. Mas... Uou, na cara, hein, assim. Caraca, time. Muito bom. Ult. Tchau. Agora ninguém morre. Aí, galera. É sim, ó, inibimos totalmente a ult do safadinho. Morreu. Uhul. Ult do Genji. Ult do Genji, você anula ela com o ult do Lúcio e com o ult do Zenyatta. Sim, você isola totalmente a ultimate dele. O que você não consegue isolar de ultimate da Diva, da Mei. Da Diva, a do Zenyatta não dá. Ele só se cura, né? Porque ele acaba ficando imune. Mas é uma explosão, um burst de explosão, né? Então não... Nossa. A explosão não consegue... A cura do Zenyatta, se não me engano, são 300 por segundo na ultimate. E a explosão é mais forte do que a... Do que a cura. Então... Pô, eu não tô on fire. Ah, eu não tô on fire, né? Não tô on fire, mas... Tô com medalha de ouro de cura.
Opa. Aí. Só... Nossa, na hora perfeita, cara. Bursta, bursta. Aí, lascou. Nossa. Opa, se esconde, se esconde, se esconde. Lascou. Corre. Corre que esse gente tá louco. Morreu. Valeu. Hanzo do céu. Death Hanzo. Ai, lascou. Mano, mano do céu. São dois Hanzo? Nossa, ótima. Nossa, até bati no celular. Que linda a partida. Linda. Não morri. Podia ganhar um MVP, né? Não morri. Mano, nossa, sério, o Hanzo jogou muito. Jogou bem pra caramba. Nossa, que dor. Essa ult que me salvou ali, viu? Deu uma judiada do Hanzo lá, ó. Ah, desculpa, mas vou voltar em mim. Agora é a vez de voltar em mim. Show. Muito bom. Galera, tá aí. Que duas partidas boas de se ver, viu? Espero que vocês tenham curtido a partida. Não esqueçam de dar o like, se inscrevam no canal. Nos vemos no próximo vídeo. Falou, galera. Aquele abraço. Fui.